cara tá cheatado, tá cheatado. Não é possível, cara. Cadê a dentro? Tampou 2, 3 e 8, era pra quebrar a perna. Agora eu tô com medo dele, ô louco. Que porra é essa? E ele agora? Também. E aí, rapaziada, não tá tendo jeito não, tem que sair dali, pegar o tiro de pau, eu tô de 12 punheteira, uma trava de ferrolho aqui também, que não vai dar pra me dar pra fazer combate corpo a corpo não, não é possível. A coisa aqui é só se você estiver marcando uma porta ou algo.
aqui, ó. O cara corre pro lado, corre pro outro, então te mata.